Inscreva-se no nosso canal. Solados. E aqui eu. Não, Tim! Ai, caralho, Deus! Tirar a zona é muito bom. E ele não entra e fica... Bota ali, tá ali? Pode, velho. Ela morre, tá sem zona. Caralho! Ele mandou muito, velho. Tá vai pro YouTube, fala tudo. Isso? Ah, não vi. Nice! Jogo. Quadra kill? O Blank me mata, tá? Caralho, morri.
Vai, eu sou passa fome. Vai, caralho! Filha da puta! Me desce de pouquinho! Filha da puta! Opa, eu pego aqui, hein? Pego nada. Quê? Opa! Vai sair top. Nossa, mano. Se você roubar, você é um deus. Nossa, eu sou um velho mesmo. E o Verônica, você consegue sair com o Baron? Consigo, mas com spam, flash em mim. Claro, se sair com o Baron já tá bom, cara. Olha o top como tá. Nice, nice, nice. Lindo, lindo, lindo. Nice, work. Aí o dive dos caras foram bons. Tô sem mana! Eu mato, você... é, tem ult? Ela tá sem flash, cara. Nice, boa. Mato, né? Tô fazendo sons. God, caralho, God. Até a pronta que esses caras ainda, hein? Ou não? Não, tá suave, nem. Ô, porra! Cara, que isso? Não morre. Só se minha fadinha voltar. É.